Opa, se tem um papelzinho aqui. Tá muito calor, gente. Ai, meu Deus, tá, então vamos lá. Vamos começar falando do MakeCode, né? Ou MakeCode, como muitos dizem. Cara, eu não consigo. Não, tá, vamos lá. Cara. Primeiro, eu amo muito ele. Eu acho ele um ótimo pai. Poderia trocar umas fraldinhas a mais, dar um pouquinho mais de mamadeira, mas tudo bem, né? Ele tá aos poucos aí melhorando nisso. Ele é uma pessoa que me faz rir muito. Ele faz todo mundo rir, na realidade. Ele é aquela pessoa que. Tipo assim, tá todo mundo quieto no lugar, todo mundo meio assim. Aí quando ele chega, tudo fica animado, sabe? Parece que junto com ele traz uma festa, uma alegria, uma coisa que todo mundo na hora assim, sabe? Já começa a pular, fica todo mundo animado e sem ele parece que as coisas não são assim. Então eu posso dizer que ele deixa a vida de todo mundo melhor, de alguma forma. E para mim é uma honra, né, compartilhar minha vida com uma pessoa assim, uma pessoa que tá sempre buscando ajudar as pessoas, sempre tentando. Cara, qualquer necessidade que alguém tiver, às vezes, tipo, chega nele e conversa, mano, tô passando por tal coisa e tal. Às vezes a pessoa só vai desabafar, não tá nem pedindo nada pra ele, mas ele sempre se prontifica de tentar ajudar essa pessoa de alguma forma, sabe? E eu fico muito feliz com isso, sabe? De estar com uma pessoa que sempre pensa tanto no próximo. Eu realmente me sinto muito honrada de compartilhar minha vida com alguém assim. Que também nunca deixa me faltar nada, não deixa faltar nada pra Lara. Sempre fala pra gente que a gente merece ter do bom e do melhor. Que mais? Deixa eu ver. Ah, mano, não sei. Acho que é mais isso. Tipo, sei lá, eu tô com muita vergonha de falar aqui. As palavras vão fugindo, sabe? E sobre o resto, cara, eu gosto muito de todo mundo. Às vezes vocês ficam falando coisas na internet, criando teorias absurdas. Só que eu realmente gosto muito de cada pessoa que tá aqui, de verdade. Acabou virando uma família mesmo, sabe? E às vezes eu fico assim, pensando, será que algum dia eles vão embora? Porque se eles forem embora, vai ser muito estranho eu acordar e não ver ninguém aqui. Eu acho que eu ia ficar muito triste mesmo. Sério, muito triste. Contanto que teve até um dia que foi não sei quem embora, acho que foi o Deves e o Russo. Eles foram embora e ficou só o resto aqui. E, mano, só o fato deles dois terem ido embora, eu chorei demais. Sério, eu fiquei chorando, eu fiquei muito na velha, de verdade, porque eu me apeguei demais a todo mundo, sabe? Por mais que tenha esses negócios complicados deles serem meio porquinhos às vezes e darem um trabalho, né? E você fala, fala, fala e parece que não escuta. Nossa, cara, dá muita raiva, meu Deus do céu. Todo dia eu falo. Não deixa farelo aqui, não sei o quê. Come no prato, come no pano de prato. Faz. Cara, não sei o que eles fazem, que eles deixam farelo na cozinha inteira. Aí fica tudo cheio de formiga. Aí, cara, é uma desgraça, de verdade. Mas enfim. Eu amo vocês, tá, carinhas? E Vicky. Sei lá. Perdi o raciocínio, mas é isso aí. Tchau.